que não faz tomar, que não faz tomar. Que não faz tomar, que não faz tomar. O que tem no Quem Não Faz Toma de hoje? TV Brasil pode ser processada por elogios a Bolsonaro no Jogo do Brasil. Everaldo salva o Corinthians com gol no final. Hashtag nunca critiquei. Parlamento sul-coreano tenta salvar BTS do alistamento militar. Palmeiras demite o professor Luxemburgo no dia dos professores. Mara Maravilha ainda sente dor no cotovelo e chama a Angélica de atriz. São Paulo empatou, Fernando Diniz foi expulso e sem ele, o time ganhou de 1 a 0. Brad Pitt tenta negociar com Angelina Jolie que os filhos durmam na casa dele no Natal. No TBT, música sobre escola, aula, professor ou qualquer coisa de aula, de escola e de tudo mais. Quem faz? Toma, toma, toma. Tá fazendo aula com deles, né? Por aí, eu não entendi minha letra também. Que situação. Eu preciso ir pra escola pra aprender certo. De novo. Ô, Negão, não tem prêmio nenhum. Hoje não, Tatola. Ai, graças a Deus. Mas tem informação, Tatola. Qual é a informação? A informação é que chegou o álbum Brasileirão 2020 Panini. Você vai poder aí colecionar, sim, desafiar a galera e fazer a emoção do futebol durar muito mais tempo. O álbum desse ano tem um atrativo extra: heróis do futebol. Os times ganharam heróis exclusivos baseados nas suas torcidas. Ainda bem que não põe técnico de foto aí. Não, se tiver não dá técnico, figurinha de técnico. Tem que mudar todo mundo, não, cada, não dá, cada não, mês. Não dá. Eles não são bestas, não põe Panini, é esperto. Tá de brincadeira. Claro, senão não completa nunca. E no aplicativo Panini Collectors, você pode marcar quais figurinhas estão faltando e acompanhar o desempenho do seu time em cada rodada. No álbum Brasileirão 2020, o jogo não acaba quando o juiz apita, ele segue junto com você. Álbum Brasileirão 2020 já está disponível nas bancas, melhores lojas em lojapanini.com.br. E sabe uma coisa legal? Começaram a chegar os álbuns que a galera fez aquela promoção lá do cupom 89. Um monte de gente me mandou mensagem que tá chegando os álbuns em casa. E aqui o Léo, o meu amigo Léo, que coitado, é cruzeirense, Léo Reis, chegou do filho dele hoje, ele mandou, eu até repostei no meu stories, muito bacana o pessoal recebendo os álbuns da Panini. Aqui no WhatsApp as pessoas também mandaram ontem muita mensagem falando, ó, já recebi meu álbum, já chegou. Recebi meu álbum. Legal muito demais. Legal, muito legal. Muito bacana, Panini é filé. Muito, pergunta, o Cruzeiro vai se recuperar? Ou vocês acham que ele não vai aguentar e vai cair? Não vai cair. Você acha que não, Ricardinho? Acho que não. Acho que se mantém na B. Tem certeza? Não. E você, Negão? Eu acho que cai. Do jeito que tá, não tem luz no fim do túnel. Não, eu acho que fica na B. Fica na B. Tem muito time ruim na Série B. É, então. E ele tá entre eles. Mas ele tem jogador pra superar, né? Tem não. Mas eu tô com o Ricardinho. Eu não acho que cai também, não. Não, eu tô com a Série C, não. Sabe o que é engraçado? Que o ano passado o Cruzeiro caiu exatamente assim. Não, o Cruzeiro vai se recuperar. Não vai cair, não vai cair. Caiu. Não, mas da Série A pra B é mais difícil, né, Angelo? É verdade. Pode ser. Agora, o Luxemburgo não aguentou mesmo, né? A gente falou ontem, não tinha caído ainda, mas quando terminou a noite, no finalzinho foi outro, da noite, foi outro. Depois que o Corinthians foi, sofreu tanto, apanhou que nem cachorro. Peraí, vamos uma coisa, outra coisa. Pera, negão, eu tô falando a hora que o Luxemburgo caiu. Depois que o Corinthians apanhou igual cachorro, aí o Luxemburgo caiu. O Palmeiras esperou. Foi maldade isso, Tatola. O Palmeiras esperou da meia-noite pra mandar o cara embora só porque era dia dos professores. É brincadeira. Sacanagem. É caiu ele mereceu cair, não? Não. Não. Eu também acho que não, sabia? A turma do Pistache que derrubou o professor. Eu tenho alguns números aqui, Tatola, e você pode ver se é bom ou ruim, ó. Estão derrubando o cara desde sábado quando número, perdeu pro São Paulo, né? Presta atenção, não me vê com esses números fajuto. Se você falar que ele é campeão mundial da Copa. Não, eu vou falar de jogos. Eu vou falar de jogos. Foram 38 jogos, 18 vitórias, 15 empates, 5 derrotas. Ele falou que deixou o time como o melhor time da Libertadores da América, campeão paulista, e tá entre o G6 do Campeonato Brasileiro. E é tudo verdade. Que agora não tá, e mas não tá mais. O principal é o seguinte, a competição mais importante do Palmeiras não é a Libertadores? Ele tá líder da Libertadores. O que mais que o cara quer? Quer jogar direito, Ricardinho. Mas o time ninguém aguenta mais. Mas não adianta ninguém o técnico. Aguenta mais, Ricardinho. Só tem jogador lá que dormindo. E tem uma coisa, que é assim, ó. Eu ganho, nós empatamos e vocês perdem e não dá. Isso véio. É ruim. Jogador não compra isso, mas cara. Isso é o pacote vocês do professor, perdem. Né? Ele não sempre dá. Foi assim. Então o pacote, então esquece isso. Não rola mais.
Mas você contrataram o cara já 5 vezes na história, velho. É isso aí. Ah, não, pô, sabe como mas é. Essa última aí foi no empurra. É, né, isso aí, Datola. Ah. Nessa última não era nem pra ele ser técnico. Essa última era pra ele entrar ali meio que, o Alexandre Matos, mas ajudando a parte técnica. Aí ele conseguiu convencer a diretoria que ele podia ser técnico também. 13 pessoas enganadas. Datola, tem uma mensagem de um palmeirense aqui no WhatsApp. Antes da Poderosa vai dar o número do Zap. Nosso WhatsApp é 98333-8989. É o André Milton, da Vila Natal. Boa noite, galera. Sou palmeirense. Tô sentindo falta dos empates. É, tá vendo como pode piorar? Tava reclamando piorar dos empates. Ele obedeceu. Ninguém mais queria empatar. Não. Tá bom, não empato mais. E o Corinthians estreou ontem o técnico novo, mas parecia o técnico velho, hein? Não, senhor. Pelo amor de Deus, hein? É que você não tinha visto o Corinthians. Hein, mano? Não tá pelo bom. Pelo amor de Deus. E ó, e vou dizer pra você, hein? Você pode falar aquele o que você quiser. Walter joga demais. Joga demais. Aquele cara tem que ir embora do Corinthians pra ser titular em qualquer time. Qualquer time. Aí, Tatola, como é que você vai convencer o cara se ele quer ficar no Corinthians? É, o Corinthians já falou isso pra ele. O ano passado, o presidente do Corinthians chegou pra ele e falou assim: eu não vou renovar seu contrato pra você ter, sei lá, o sua cara carreira. Tem quase 30 anos, você fazer, ir pra um time ser titular. Ele falou assim: eu não quero, prefiro ficar aqui, aqui eu me sinto bem, tô em casa. Quer saber? Tá? Ele deve morar ali em São Mateus, ali pertinho do CT, ó, vai a pé. Vai a pé. Vai lá o quê? Né, lá pra Barra Funda. Ele catou muito ontem. Teve uma que o cara entrou dentro da área e chutou no canto que ele... Nossa! Ele, ó, Ricardinho, ele não fez uma defesa fácil. É isso aí, reflexo. Todas as... Não foi não, negão? É isso aí. Todas as defesas do Walter foram defesas difíceis, mas defesa difícil mesmo fez a Anitta. Anitta não fez defesa difícil, hein, meu? Ela defendendo o francês lá. Não, ela defendeu não, ela elogiou o francês. Ela falou que, assim, a melhor chibatadinha, o melhor gostosinho que ela já fez na vida, disparado, foi com o francês agora na quarentena. Mas ela foi lá pra procurar. O Scooby. Era o Scooby. Rapaz, ó, eu tenho que respeitar Roberto, ela. Antônio, Paulo, Mário, Cito, a fila é grande. Tem que respeitar. O Roberto, o Neymar. Ela tem base de referência pra caramba. Ela não é fraca no bagulho, não. E ela Esse falou é que o. Pesquisa e tanto, hein? Porra! Isso é uma pesquisa de campo, né? Porra! Tá falando ninja, hein, meu? Fala aí, Cadinho. Você que tá sonhando em viajar, olha essa promoção incrível. Quem comprar 4 pneus Continental mais os serviços ganha sem sorteio nenhum R$1.000 em descontos em hotéis. Olha. Vale por até um ano. Vou dar um exemplo. Um hotel de 3 diárias custaria R$800. Certo. Com esse voucher, você pode ter R$300 de desconto. Confira o regulamento em milmotivoscontinental.com.br e participe. Continental, pneus de tecnologia alemã. No trânsito, gentileza e segurança, andam juntos. Boa. O Denis Mota, o Thiago Abravanel. Buraquinho do Negão. Tô fora. Vai continuar, Tatola. É pra dar risada? Punk, né? Meu punk Deus é assim. Céu. Punk é assim. Cheguei no Bruce Dixon cantando. Não, tá o tamanho é igual. Tá de brincadeira desse. Só do tamanho. TBT, Throwback Thursday. Throwback Thursday. Vai ser a maior lambança. Vai ser a maior lambança, como sempre. Quinta-feira, dia de TBT. O tema de hoje, como diz o Ricardinho, é escola, aula, sala, matéria, tudo que é relacionado à escola. Tô fora! Então vamos começar hoje com a Isis. Vamos ver. Eduardo e Mônica voltaram pra Brasília e a nossa amizade dá saudade no verão. Só que nessas férias não vão viajar, porque querido Eduardo, recuperação. Tá bom, recuperação. Já passou. Aprovada, mas recuperação. Não, tá aprovadíssimo. Mas tá de recuperação. Agora o Bisnaga. Jamais esqueço o dia em que tão linda eu te vi, saindo da escola e sempre agora venho aqui. Muito bisnaguinha, você é um talento para suas escolhas, mano. Vai aqui um elogio para suas escolhas. Muito boa. Estou adorando. Muito boa. Leno. Quem é isso? Quem é o artista? Leno. Leno e Lilia, mano. Leno e Macarne.
descobrir. Agora, o Denis. A maneira eu não posso lecionar a uma aluna que eu estou a essa aí eu até eu canto deles, podia ter escolhido comigo. Ah, não, calma. Se é Newton, se Nilson César, da Jovem Guarda. Me deixa respirar. 9 vezes 9 já não sei multiplicar. As minhas pernas começaram a tremular. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar, eu vou parar de lecionar. Ele se apaixonou pela aluna. Aprovado. Essa música é boa pra caraca, boa demais. É boa. Professor apaixonado, agora sou eu. Assaltaram a gramática. Boa. Assaltaram a lógica. Meteram poesia. Tem gramática, tem lógica, é isso aí, ó. Tá cantado pelo Paralamas, mas é do Lulu Santos, né? É, e tem participação dele na música, tá? Essa música é do Lulu. Meteram poesia. Onde devia e não devia. Opa, opa, opa. Lá vem o poeta. Chega, tá bom. Boa, agora, tá bom. Agora o Tatola. Tá certo, é. É ruim. O Pelé, mas tá certo. O Pelé que falou: a ABC tá da criança, tem que ler e escrever. ABC. Você entende? Aí, legal. Entende? Ó. Oh. E o Pelé achava que ele era bom compositor. Então, mas o Pelé, quando fez os 1000 gols e ele ainda não era velho, era um cara novinho, ele fez 1000 gols e, ele falou que o mundo ia entrar numa calamidade se a gente não desse educação para as crianças. Isso é verdade. E tá aí o resultado. Isso, né? É verdade. Ninguém tá ouviu isso. E é mesmo. E nego xingou ele lá atrás, falou que era. Que ele estava fazendo média com todo mundo, estava querendo aparecer. E tá aí, é verdade todo também, né? Mas o Ricardinho xingava ele. E era criança. Aí, ó, que deu. É, não estudou, não virou isso aí, ó. Né? Virou isso aí, ó, Ricardinho, ó. Agora tá nessa média aí, ó, não estudou. Ó. Agora o Lulu Santos, agora o Ricardinho. Vamos ver o Ricardinho. Ó. Oh. É boa. Não tô entendendo nada. Isso aí é Lulu. Ao mestre, ao mestre com carinho. Ao mestre com carinho. O professor era o Sidney Poitier. E essa música fala da relação com o professor, que o cara ensina tudo. É muito, muito bacana. O Sidney Poitier fez outros filmes, né, velho? Muito bom, velho. Muito bom, até. Era uma choradeira quando esse filme passava na sessão da tarde, rapaz. É verdade mesmo. É verdade. Muito bom. Para participar, o número do zap. Número do nosso zap. Nosso WhatsApp é 98333-8989. Fala aí, Cadinho. Agora vamos falar de conforto urbano. Esse é o ponto. Home Spot Vila Clementino está chegando no melhor ponto da região. A 450 metros do metrô Santa Cruz, pertinho do Ibirapuera, da Paulista e de todas as conveniências da cidade. Apartamentos espaçosos de 3 e 4 dormitórios com opção de planta home office, depósito no subsolo, lazer para todas as idades, lockers inteligentes, bicicletário e muito mais. Home Spot fica na rua Borges Lagoa 299 e Vila Clementino. Visite o decorado ou ligue 4580-0225. Saiba mais acessando cetim.com.br/homespot. Muito bom. A Marina Rui Barbosa, o Denis falou que ela tinha separado. Não falei. Elas estão em crise. Ô, Denis, não vem com essas matérias genéricas aí, não. Não. Eles estão em crise. Eles iam fazer uma viagem para ver se reatava o fogo da paixão. Mas hoje é aniversário do rapaz, aí não tem como negar. Se ela não postasse uma foto hoje, era tipo pior que divórcio. Hoje em dia você não dá like, você não fazer um comentário pra algumas pessoas em algumas datas, é a mesma coisa que cuspir na cara. Se ela não postasse uma foto do rapaz genérico lá no dia do aniversário, aí a casa caiu mesmo. Mas desde, presta atenção, desde o dia dos namorados. É aniversário dele hoje, é. Aí ela postou, né? Teve que fazer uma média, né? E desde quando que ela não falava dele? Do dia dos namorados, dia 12/6. Olha! Ó, vai vendo. Ela nunca foi de falar muito da vida pessoal nas redes sociais, né? É, não foi porque sempre... não interessa. Ela só fala interessa. Quando ela quis um casamento de princesa, ela falava. Eu acho que ela queria o show do Thiago Abravanel lá no casamento. Eu acho. A champanhe viúva gruguei lá. Eu acho.
Viúva e Glicoder. Deixa ele. Você, Denis, você devia cuidar do seu casamento e deixar ela cuidar do dela. O meu eu perdi já. Meu, eu tô falando do próximo. Eu tô cuidando dos outros. Cuida do seu, vai transar, filha da mãe. Falou o cara que fica maratonando a série num dia só. Mas é um dia por semana, não são sete, né? Igual você. Sem ofensas, pessoal. Temos o resultado da treta aqui de ontem, Tatão. Qual o resultado da treta, negão? Resultado da treta. Deu churrasco. Churrasco com 82%. Ai, e nossa, feijoada, mano, com 12%. Uma lavada. Eu achei que ia dar essa lavada. Eu achei que não ia dar, mas é que o Denis foi tão mal nos argumentos que daí deu essa goleada. Até quem gostava de feijoada. Eu falei, não vou votar nisso aí. Desistiu, mas obrigado delícia. A concordar. Feijoada é delícia, mas tomou um pau. Fala aí, Cacinho. Mensagem aqui do Rogério Batista. Ricardinho, goleiro do Palmeiras, entrou pro livro dos recordes, Guinness. Ele tomou 5 gols em 24 horas em dois países diferentes. É verdade. Se esse cara fosse inteligente mesmo, ele criava dele e não copiava da Globo pra mandar aquele mensagem. Aquele carequinha retornando. Bobo lá. Aquele carequinha fica copiando, bobo lá. Ouviu na Globo e fica mandando pra nós. Cria sua piada, filho da mãe. Eu pensei que o recorde... O saco do Palmeiras, ô, Tatola. Tá de brincadeira. Eu pensei que o recorde era com uma bolada ele derrubar 2-3. Mas que é verdade que assim, o moleque é... Esse menino mandou isso aí, é verdade mesmo. Ontem eu vi na Globo, tava falando. Ele falou, é recorde mundial, foi pro Guinness. É verdade. 5 gols em dois países diferentes, menos de 24 horas. Mas ele não tinha que ter jogado, né? Não tinha. Eu também acho. Desespero, foi um desrespeito com o Jailson. Foi um desrespeito. Eu também acho que foi desrespeito com o Jailson. Com os dois, foi desrespeito com os dois. Denis, ele chegou de táxi do aeroporto e já entrou no negócio. Jailson! Ô, Jailson, eu te amo, Jailson! Ô, Denis, eu queria falar do Thiago Abravanel, meu, que tava, falou que não tinha relação nenhuma com o Silvio Santos. O Silvio Santos só pensava no baú, só queria vender telecena. Está certo disso? Quando ele era criança, o vô dele tava no auge da loucura aí de trabalhar, de conseguir o SBT, porque o Thiago... Ele tem acho que uns 30 e poucos anos, 35, por aí, 32, uma coisa assim. E aí o que acontece? Ah, entre 27 e 42. E aí, e o Silvio Santos estava começando a construir o SBT, tudo isso, que o vô dele só trabalhava, tudo. E às vezes, quando tinha uma reunião de família, ele via que ele tinha mais acesso ao vô paterno do que o próprio Silvio Santos. Tá tolando. É, né? Mas isso aí a gente leva embora, hein? E agora que o Silvio Santos vai embora, ele deve estar um pouquinho arrependido. Porque essas coisas a gente tem que viver e viver muito. Fala aí, Ricardo. Sabia que o Fiat Argo Trekking tem câmbio automático? E não para por aí. Ai. Você dá a partida nele sem chave, com keyless entry e end go. E se apaixona, é automático. Olha a central multimídia dele, fica maluco. É automático. E você pode comprar seu Fiat Argo Trekking automático a partir de R$ 65.990. É muito barato. Saiba mais em argo.fiat.com.br. Perceba o risco, proteja a vida. É Fiat! Boa! Que coisa linda! Vai comprar um carro zero, compra um Fiat! E a hashtag, negão! Tatá, ontem teve, Tatá! Pepelho! Mancini! Pepelho! Mancini, salvou um casamento! Salvou um casamento, Mancini! Um cachorro engoliu um anel de noivado, velho! Salvou um casamento. Salvou outro casamento. O Mancini salvou um e o cachorro o outro. Não, eles foram fazer ficaram noivos lá, né, de um casal lá, tudo. E na hora de fazer as fotos, tudo, começaram a fazer aquelas poses, aí coloca em cima da mesa, põe aquele negócio da foto em modo retrato, tudo. E o cachorro só ali, olha que eles marcaram, o cachorro engoliu ali, mordeu ali, assim, engoliu Nossa, ela. Nossa, velho. Aí tem que esperar cagar, né? Pra recuperar. Nossa. O jogo foi uma bosta. Colocaram aqui, hoje é dia dos professores, os professores famosos da ficção. Alguém vai lembrar? O deles tem aí uma lista? Eu tenho uma lista aqui pra você. Então fala aí, peraí que você... Esse que o Ricardinho falou aí... esse é um... É um dos mais clássicos, É o clássico. O outro é o professor do Casa de Papel, né? Professor do crime, mas é professor, né? Eu até postei uma... Professor, o Murilo hoje. Tem o professor Aloprado, que foi o Ed Murphy. O Girafales. O professor Girafales, tem o professor Tibúrcio. Nossa, é mesmo lá, classe.
É, tem aí tem o professor que é o Raimundo, que é da escolinha. Boa. Tem muitos professores, assim, tem o Jack Black, que é da escola de rock. Tem muitos professores aqui. E aquela nossa amiga que faz tempo que não aparece aí, a Karina Oliani, falou que é a primeira brasileira a voar com uma mochila jato. Denis, me explica isso. Como é que é? É aquela mochila que tem um monte de propulsor, que é um jatinho mesmo, que você veste no braço assim, fica quatro turbinas. E você tem que ter uma força danada, porque aquilo lá vai. E te empurra assim pra cima. Não, eu virei de lado. E ela, eu vi no Instagram dela, ela postando a foto com a vestida com a mochila, e ela fez um voo experimental. É uma coisa ainda em teste, assim, né? Tá falando. Fernando Diniz foi expulso. Por que que o Fernando Diniz foi expulso? Xilique. Ele é xiliquento pra caramba. Ontem o São Paulo conseguiu tomar um gol, depois que o goleiro foi expulso com um a mais. O São Paulo ainda tomou mais um gol do Fortaleza, tava 2x2 o jogo, expulsaram o goleiro e depois ainda fizeram um outro gol. Aí o Fernando deu xilique, expulsaram. Aí o juiz não feliz expulsou mais um do Fortaleza, aí o São Paulo conseguiu empatar. Só conseguiu empatar sem o Fernando Diniz. Aí o São Paulo ganhou de 1x0 sem o Fernando Diniz. Patola. Fala aí, Cadinho. Sabia que com a parceria da TIM com a C6 Bank ficou ainda mais fácil ter um smartphone novo? Aproveite. Samsung Galaxy S20 por R$2.699 no TIM Black Família 100GB. Parcelem até 18 vezes sem juros e ganhe R$100 de cashback nas compras com o cartão de crédito do C6 Bank. Saiba mais em tim.com.br. TIM, imagine as possibilidades. Vamos, a gente aproveita e fala do Covid, mas vamos começar. Sérgio Malandro testou positivo pro Covid-19. Sérgio Malandro, o 14... marido da Patrícia Bravanel, tá com COVID-19. O ministro lá das comunicações lá também. 14 pessoas da CNN, depois dessa semana que teve a Prioli lá e aí a Monalisa Perrone, mas 14 pessoas. Muitas pessoas estão testando positivo. E assim, não tem muito para onde correr, né? As pessoas estão achando que acabou a pandemia. Para isso, a prefeitura solta aí a pesquisa quinzenalmente, falando dos números, e você tem que acompanhar isso e seguir as orientações, não só da prefeitura, como da OMS, mas também do seu bom senso. O que quer dizer isso? Usar a máscara, se higienizar corretamente as mãos, lavar, manter o distanciamento social. Crianças são mais perigosas na transmissão por conta delas serem assintomáticas, né? Então as pessoas às vezes não sabem. Tem a coisa da galera de 18 a 35. Que tá procurando emprego. Mas tem um negócio muito sério que tá acontecendo hoje. Hoje, a partir de meia-noite, cidades como Paris, Lille, onde o Juninho, Lyon, Marseille, um monte de cidade em Paris, a partir de hoje, meia-noite. É proibido sair na rua. Toque de recolher. Proibido. Que foi dado exatamente isso. Toque de recolher em muitas cidades na França. A França teve essa semana um número maior de pessoas contagiadas do que o Brasil teve no mês inteiro. Os picos de contágio lá estão maiores do que na primeira onda. Então a Europa está em coisa de alerta, lá em momento de alerta. Estado de alerta. O negócio não acabou, a pandemia continua. O Covid não tem vacina. Não tem vacina, não tem um remédio eficaz. Você tem que ficar em isolamento e tomar para que não tenha nenhum problema, né? Mas sério. Tá certo. Fica dado a dica da prefeitura. Então, máscara, mãozinha limpinha. Distância social, não entre em aglomeração, não caia nessa roubada, tá certo, Ricardinho? Vamos certíssimo, fuçar? Vamos. Fuçada na rede. Ronaldo Fenômeno. Boa. Ele postou, depois que ontem o Neymar passou ele na artilharia da seleção, ele fez um post falando o seguinte: todo meu respeito por ti, Neymar. Joga muito, dá assistência, toca, dribla e goleia. O céu é o limite, voa, moleque. Que história linda você está escrevendo. Um jogador completo e cada vez mais maduro. Craque. Que mensagem, meu. Sei o quanto a amarelinha é pesada e lidar com a pressão fora de campo às vezes é mais desafiador do que a própria bola no pé. Agora me diga você de onde viemos, onde chegamos. Quem vai nos dizer o que é impossível? Siga confiando nos seus instintos, porque o talento é seu e ninguém pode tirar isso de você.
Tem muito recorde pra você superar e as suas marcas pra deixar. Orgulho de ver um brasileiro no topo. Isso daí já é uma resposta, né? O Neymar, nossa, o Neymar postou primeiro, né? Todo o respeito a ti, fenômeno. Aí ele respondeu isso daí, bem bacana. E o Neymar, na hora que ele fez o gol, ele fez o dentinho também. Ele homenageou o Ronaldo, Ah, que legal. Muito legal. César Menotti. Alguém assistiu O Sucessor? Imperdível. O Bisnaga tá assistindo. Eu comecei, achei chato demais, mas tem gosto pra tudo. Irmã Zuleide. Quem já reiniciou a música que tava ouvindo e sofrendo porque a parte que mais dói não doeu o suficiente? Que vontade, hein? Dessa daí, seu pono. Volta, volta, Bisnaga, não é essa parte. Não é essa parte. Dan Stubak, Everaldo, nunca critiquei. VAR não inventa. O VAR tentou anular o gol. Tá de brincadeira. Não, e deu sorte que o juiz não tava com a pito na boca pra não dar aquela falta antes também. Desimpedido. Desimpedido. Walter defenderia o chute do De Bruyne. Tem certeza? Tenho. Marcos, goleiro. Toque só a Dercy hoje. Ô fase, time tiriça. Tá bravo. Só não falou mais porque ele é amigo do Lucha. Senão falava mais. Óbvio. É isso aí. Não, mas é uma preguiça, velho. Que vergonha, meu. Que vergonha. E outra coisa, deixa eu falar só mais uma. Fala, Tatu. Uma só. Preciso desabafar. Uma só. Pelo amor de Deus, Felipe Melo não sabe jogar de zagueiro. Ele não sabe. Ele não sabe antecipar. Ele não sabe se adiantar. Ele não sabe marcar. Ele não tem velocidade. Tem jogado do menino lá, o Patrick de Paula, lá, né? O nome dele, Patrick de Paula. É isso aí, o volante. Tem que jogar ele e o Patrick no meio. Para de inventar. Felipe Melo, desculpa. Você é um cara, gente boa pra caramba. Corre que nem um maluco. Mentira. Raçudo. Mentira. Bom de bola. Craque da bola. Nossa, mas mentira. Não é zagueiro. Mentira. Mentira. Não é zagueiro. Acabou as mentiras, posso continuar? Para de alisar, Tatola. Garante que você tá falando, que ele é ruim e pronto. Cala a boca, mano. Ele joga pra caraca, mas não zaga, não, mano. Olé do Brasil. Muito legal que tem um flanelinha orientando o time do Palmeiras. Vai. Vem. Tô de brincadeira, rapaz. Mais uma do Olé do Brasil. Tô mais perdido que São Paulino na Copa do Brasil. O Lucha, caiu ou não? É ridículo. Caiu. Mas faz sentido. O cara assiste o jogo do São Paulo, o Corinthians assiste o jogo do Corinthians. Ele não quer saber do jogo. A pergunta era, o Lucha caiu ou não? Léo Dias, nesse domingo o cantor Belo lotou um show na comunidade Vila do João, no Rio de Janeiro. O evento contou com aproximadamente 8 mil pessoas. Nossa. Ele postou o vídeo. Vixe, é impressionante. Cara de pau, Como é? Um artista não pode não se. Dá, não pode se prestar que desespero um papel é esse, né? Que desespero é esse. Laurentino Gomes, escritor, escreveu o livro sobre escravidão, né? Tá. É, no dia do professor, um registro necessário. Em 1888, ano da Lei Áurea, um feitor de escravos ganhava mais do que um professor no Brasil. Dos brasileiros, 80% eram analfabetos. Entre os negros escravizados, o índice era de 99% analfabeto. Nossa. Só cara. Uma em cada 6 crianças estava na escola. Isso aí. E é tudo isso aí. Nossa há senhora. Menos de 130 anos, né? Tá então, tola perto. Você vê que não melhorou nada. É. O assunto na internet hoje foi essa manchete aqui que eu vou falar agora. PF apreende dinheiro nas nádegas do vice-líder do governo, Chico Rodrigues. Isso não pode ser brincadeira. Que vergonha, né? Mais uma vergonha pra esse país. Você já viu, não, com todo respeito, você já viu a cara desse cara? Já, eu vi. É olhar pra cara dele e falar que é bandido. Não precisa nem olhar pra outro lugar, mano. E o Bolsonaro afastou ele hoje, né? Vamos começar com Marcelo Adnet. Marcelo Adnet falou o seguinte: crime ambiental. O senador mantinha confinados entre as nádegas dezenas de araras, onças pintadas, tartarugas e lobos guarás. Que papelão, né? Um maluco chamado Leonardo Rossato escreveu o seguinte: o lado curioso do vice-líder do governo ter sido encontrado com dinheiro na bunda é que deve ser a primeira vez que a expressão mostrar o cofrinho tem um sentido literal. É verdade. Escreveu mais: eu não sabia que o bidê também servia pra lavar dinheiro. É. E mais uma, e é de verdade, piada pronta. Quem autorizou a ação da Polícia Federal foi o ministro Barroso. É ridículo, mas faz sentido. Francisco José Espínola, deu pra ver pelo menos 1 milhão no meio.
Sensacionalista. Dinheiro entre nádegas de vice-líder do governo prova que Real foi pro buraco. Foi pro buraco. E mais uma do sensacionalista. Dinheiro foi achado no Centrão. Tô de brincadeira. Não, de brincadeira. E pra terminar, uma do UOL Notícias, não é piada, mas é do mesmo assunto, né? Caso de Chico Rodrigues entrará para os anais do Senado. Já entrou, né? Já entrou. Eram 30 mil reais ele tava carregando. Mas você sabia que o dinheiro desviado é muito maior. A ação da polícia é porque teve um desvio de 20 milhões de reais que era para ser usado no combate à pandemia lá em Roraima. Esse cara era o chefe da quadrilha que desviou esse dinheiro. Isso é assassinato, né? Isso é assassinato. Isso é assassinato. É isso aí, negão. Isso é assassinato. Eu não vou votar em nenhum político mais que não seja. A ordem do dia para esse cara tem que ser primeiro combate. A corrupção, tem que mudar a lei da corrupção. Mas tem que ser divertido, né? Não adianta só ser no discurso, né, Patão? Vai melhorar na saúde, vai melhorar a educação. Mano, ouve aí, se não acabar com a corrupção, não vai melhorar nada. Não vai. Porque o dinheiro que vai pra saúde, ele rouba. É o dinheiro que vai pra educação, ele rouba. Prisão perpétua, pena de morte pra corrupção. É simples, velho. E vocês vão achar que eu tô louco, mas que se dane. Pena de morte, corrupção, velho. Já era. Não tem outro caminho, meu. Os caras tão muito abusados. Eles matam, né? Muito. Eles matam. É o que o Negão falou. Isso é assassinato, velho. É isso aí. Acabaram com a Lava Jato, agora vão montar a Lava Bunda, né? A Jato. Ai, Deus. A Jato. Vamos fazer intervalo, né? Vamos. 89. A rádio. 89. Ô, Denis. Oi, Ricardinho. Presta atenção nesse assunto que a gente vai falar agora, que já bateu uma fominha aqui, hein? Nem me fala, Ricardinho. Aposto que você quer um doce ou um biscoito pra salvar essa hora da fome. E quem vai salvar agora é o parceirão com o Festival de Doces e Biscoitos Atacadão. Tem oferta, variedade, muita economia. Tudo para você comprar para o seu comércio ou para sua casa. Milhares de biscoitos e doces das melhores marcas com preços arrasadores. Olha só, tem Vitarella, Nestlé, Fini, Kinder e muito mais. Só poderia mesmo ser coisa do parceirão, o maior atacadista do Brasil. Festival de Doces e Biscoitos, Atacadão. Pessoal do aplicativo, fica quieto agora. Atacadão, o lugar de comprar barato. Atacadão, lugar de comprar barato. Boa. Ô, Tapola. Fala desse jogador do Flamengo aí que você ia falar. Do Léo Pereira, o zagueirão Léo Pereira do Flamengo. Ele postou uma foto com a esposa dele, com a Tainá Castro. E aí, um torcedor, um cara foi lá, viu a foto. Um seguidor também foi lá e comentou. Sua mulher é gostosa, né, zagueirão? E aí, sabe como que ele deu a resposta? Ele foi lá e falou assim, ó. Tudo bem, eu sei que minha mulher é gostosa, mas você não perde tempo aqui não. Por que você não vai atrás? Por que você não perde tempo? Aí marcou a mulher dele. Por que você não perde tempo com a Janaína? Marcado assim, no Instagram. E a filha dele falou. E seu filho. Por que você não perde tempo com a Janaína? Marcou e seu filho. Aí o cara sumiu do Instagram. Como uma mágica. O cara sumiu do Instagram. Falar da vida dos outros é fácil, né? É isso aí. Olha a resposta. Quer detonar, né? Pô, tá de brincadeira. Fala aí, Denis. Falar em falar, a Mara não se cansa, né? Ela tá sempre com aquela coisa remoendo. Ela deu uma entrevista falando que ela ama a Xuxa, um pouco menos que ela já amou. Ela é colega da Eliana, porque elas trabalham as duas no SBT, então ela não podia esculachar com a Eliana, né? Que ela respeita a Eliana e que a Angélica é uma baita de uma atriz. Tipo, vulgo falsa. Ela falou assim, ela é atriz 24 horas por dia. Ela é atriz a todo momento. Vive representando. Não, ela tava elogiando você que tá... Invertendo tudo que ela falou. Ah, então fala o que ela falou, Ricardo. Ela elogiou, falou que ela é uma baita atriz. Ah, o que mais? Só você fica falando que ela foi falsa. Não falei em nenhum momento. Falei que ela elogiou, já falou que ela é uma baita atriz 24 horas por dia. Que ela interpreta muito bem tudo que ela faz na vida.
Um papel de amiga, mãe, apresentadora e esposa. Mano, é muita inveja, velho. É muita inveja. Fala aí, Cadinho. Esse sábado não tem nada de comum, porque será o super sabadão com muito futebol de qualidade. Nesse sábado, na ESPN e na Fox Sports, você confere 10 jogaços das melhores ligas. Vão ser 10 horas seguidas de jogos ao vivo. Você vai acompanhar 10 horas de futebol internacional com os melhores jogadores e maiores times do mundo. 10 horas? É isso aí. 10 horas? Se você não quer perder uma partida, esse sábado é pra você maratonar. Ó, vou falar alguns jogos vai, que você vai poder curtir. Vai. É às 8 da manhã, Campeonato Espanhol, Granada e Sevilha. Às 1h30 da tarde, Campeonato Espanhol, Real Madrid e Cádiz. E às 4 da tarde, Getafe e Barcelona. Tá bom ou não tá? Caraca, mano. Nossa Senhora. Se liga que é nesse sabadão. Se você ainda não é fã de futebol, vai virar. ESPN e Fox Sports juntos na torcida. Nossa, o Murilo vai ficar louco. Boa, muito legal. Bem. Portugal interceptou um jatinho brasileiro que tinha 40 milhões de reais em cocaína. Eita. Um jato de luxo. Era um traficante que ele se disfarçava de empresário bem-sucedido brasileiro, e ele tinha um jato desses nervosão, assim, sabe? Tipo do Neymar, assim, pra fingir que era bacana, magnata. Eu sou rica! E ele já tinha ido algumas vezes pra Portugal, e dessa vez pegaram ele, mas na verdade era tudo fachada, pegaram 170 quilos de pó, que é avaliado em 40 milhões Nossa de reais. Senhora. Isso foi só uma das viagens, que ele já tinha feito umas duas ou três, e dessa vez pegaram ele. E aí prenderam tudo, enfim. E aí diz que a droga saía do Brasil e usava Portugal como porta de distribuição para a Europa. É. E o Pokémon GO, Denis, o que está acontecendo com o nego? Pokémon GO tem nego jogando lá em Teresina. Existe, tá ainda? Aparecendo Danger. Existe. Danger. Inglês, Danger. Existe, que é Danger? Existe, muita gente ainda joga. Acabou aquela febre, né, que foi no começo, mas ainda é um jogo bem baixado, bem jogado. Em Teresina tá muito calor, então assim, tá uma onda de calor muito forte lá, e as pessoas estão passando mal, ficando na rua. Tanto é que, assim, muitos locais, comércio, tá fechando durante a tarde por conta do calor excessivo. E as pessoas ficam na rua, embaixo do sol, pegando essas porcarias desse Pokémon e passam mal. E aí o Pokémon tá dando esse toque aí. Entendi. E o presidente do Santos falando do Robinho, negão? Ah, ele tá defendendo agora, né? O Orlando Rola, ele falou que tá todo mundo fazendo um tipo de... é o nome do não, cara. Não, Orlando não, Rolo. Mas peraí, é Rolo com dois L's, Denis. Não é qualquer Rolo. É, Rolo. Não é Rolo. É. Rolo. Ele tá falando que o Robinho tá sofrendo com apedrejamento moral. Ele falou que agora virou moda atacar o cara, porque ele já jogou no Santos antes, no Atlético, porque só agora tá todo mundo pegando no pé dele. E ele vai pedir uma cópia do processo lá na Itália pra saber o que tá pegando direitinho. Ah, ele não sabe, então ele tá falando então, sem saber. Que situação! Tatola! Vai lá, Ricardinho. Viagem mais barata aí no Esquenta Black Friday do Subviagens. Tem preços especiais para pacote no Rio de Janeiro a partir de R$ 331. E que tal garantir hotel em Porto Seguro a partir de R$ 116? E eu tô dentro. No Esquenta do Sub tem. São várias ofertas em até 10 vezes sem juros. E você que tem cartão Elo, sai na frente. Dá para parcelar sua passagem em até 14 vezes e economizar ainda mais com o cupom de 20% de desconto. Acesse submarinoviagens.com.br e garanta agora a sua próxima viagem. Consulte condições no site. E o Cruzeiro? Aqui, opa, fala, Denis. Pera, eu ia falar do Cruzeiro. Fala. Acabou de contratar o Filipão. Quem? O Cruzeiro. Acabou de fechar com o Cruzeiro. É o novo técnico do Cruzeiro. É isso aí. Ele já tinha negado, né? Então voltaram a conversar, hoje né? De manhã começaram, porque era assim, eles tinham tentado o Marcelo Chamusca, sabe quem é, Tatola? Sei, do Cuiabá. É, né? Isso mesmo, o treinador do Cuiabá, e aí depois eles voltaram pro Filipão. Então eles sabiam que o do Filipão o problema devia ser grana. De todo mundo, ou o projeto. O Filipão tá esperando o Corinthians, né? Ou o Filipão e o Corinthians, mas eu acho que eles voltaram no Filipão porque falaram, pô, deve ser grana ali, vamos oferecer um pouquinho a mais que ele topa. E agora fechou, tá desempregado então mesmo, tá. Nem lá. Né? Então, e o Filipão é um cara que gosta do Cruzeiro. Tem história lá também. Tem história lá também. Cruzeiro, Palmeiras e Grêmio são os times do cara. É isso aí. Ele fez história no Cruzeiro também. Fez. Tomara que o Cruzeiro se recupere, que é um baita time legal. É isso aí. Mas, pô, mas falaram que o outro técnico, o outro presidente, está enrolado com a justiça, ia ser preso e o caramba, hein, velho? É isso aí. Estão até confiscando alguns bens dele por causa disso daí. Olha. Tem muita coisa errada que foi feita ali, né? Ô, Denis, você comprou aqueles meteoritos? Bota a música da Rádio, por favor.
Meteoritos comprados no sertão de Pernambuco estão 10 vezes mais caro na web deles, Bota. É claro, porque quem comprou agora tá revendendo. Quando caiu o meteorito lá em Pernambuco, lá naquela cidade do interior de Pernambuco, muita gente, principalmente gringos, foram lá comprar as pedrinhas. E eles pagavam R$40 no grama da pedra. E aí o que acontece? E eles compraram lá dos caras, meu, a pedra mais pesada que conseguiram comprar, acho que era 200 gramas, uma coisa assim. E aí agora está sendo tudo vendido no eBay, nesses sites de venda, como os meteoritos de Pernambuco. E agora sabe quanto está o grama do meteorito? R$300. Mentira! Eles compraram por 40 dos cabra lá do Pernambuco e agora estão vendendo por 300. O que vai ter gente vendendo pedra falsa que vai pegar no meio da rua? É, parece umas pedrinhas, aqueles carvão mineral, esses meteoritos aí. Tá, e o Brad Pitt? Tá chateado. Dele agora. Chateado. Homem bonito daquele, cheio de filho, cheio de dinheiro. Tá chateado. Porque a Angelina Jolie não deixa ele levar os moleques pra dormir na casa dele. No acordo. Sei lá, porque ela é chata. Por quê? No acordo que ela tem com ele, tem algumas coisas lá, algumas regras. E, por exemplo, no Natal, ele pode passar o dia do Natal com os moleques. Mas aí os moleques não podem dormir na casa dele. Sim. E olha que tem filho pra caramba, tem uns 7, né? Ah, e aí ele tá tentando chavecá-la pra deixar. Pô, vou passar o dia com os moleques, vou ter que sair correndo pra levar eles de volta. Deixa dormir aqui em casa. Mas ela de birra, ela não deixa. Ela é ruim. Nossa, ela é bicho. Mas é muita birra, muita birra. Pra quê, né? As crianças que sofrem. A Obra Max é o primeiro atacado de materiais de construção aberto a todos. Pra quem precisa construir ou reformar, pra você, empresário que tem um comércio ou escritório, também pro síndico que precisa manter tudo funcionando no condomínio. Começou o especial Construção e Reforma Obra Max. Produtos com os menores preços do mercado e disponibilidade imediata para sua obra não ficar parada. Boa. Piso tipo A, 31x31, só R$9,99 o metro quadrado. Olha que beleza. Folha de porta lisa branca, Eucatex, só R$109. Lavatório com coluna Mari Louças, só R$139,80. Obra Max fica na Avenida do Estado 6313, na Moca. Barra Cambuci. E tem também na Praia Grande, Avenida Ministro Marques Freire, 1500. Você pode também comprar sem sair de casa em obramax.com.br ou pelo telefone 11-3003-3400. Você recebe tudo em casa com fretes a partir de R$9,90. Consulte informações no site Obra Max. Sabe o... Peraí, que agora o negócio é sério. O goleiro tava no gol, Série D. Putz, o goleiro lá. Tava. Aí o goleiro olhou pro técnico e falou o quê, negão? Ele se machucou, esse se machucou, que tava no gol, se machucou. Se machucou. Aí o treinador olhou pro banco e falou assim... Põe outro. Vai lá. Aí ele falou, não vou não. Como você não vai lá? Ele falou, não vou não. Mas por que você não vai lá? Passei a noite inteira cagando. Você é um bobão. Mas você avisa só agora, é? Aí ele falou, era o reserva? Era o reserva. Aí ele falou, mas você avisa só agora. Eu falei, ah, pensei que eu não ia entrar, nunca ia. O jogo foi uma bosta. Resumindo, o goleiro do Santos, do Amapá, não entrou. O Murilo não entrou no campo, porque ele tava com caganeira. E aí teve que pôr o volante no gol. Mentira, é isso aí. Tiraram 2x1, foi o goleiro. Que cagada. De brincadeira. O que você ia falar dele? Não, que o BTS, aquele grupo lá dos. Aqueles meninos lá da Coreia lá, tá tendo uma mobilização mundial pra que os políticos do sul-coreanos, o parlamento sul-coreano, anistie os meninos de servir o exército. Não vai conseguir. Porque é uma regra lá na Coreia do Sul, na China também é assim, mas na Coreia do Sul, que assim, todos os homens entre 18 e 28 anos têm que servir o exército. E os moleques nunca serviram, ficaram aí fazendo essas músicas ruins do caramba. Aquele chinês lá, o som lá, não teve. Ele não é chinês, ele é coreano. Ele foi, Tatola, ele fez exercício aí, antes da pandemia ele foi lá e ficou um tempo. Mas ele conseguiu ser anistiado porque se ele ganhasse a Olimpíada, mas ele foi depois, ele conseguiu adiar, mas depois ele foi pro exército sim. E foi um dos melhores, Denis. E foi um dos melhores nos exercícios que tiveram lá. Meu Deus, esse agora é bom. Tá todo mundo tentando interceder pelos meninos do BTS, é o mundo inteiro do fã, tentando pedir para que eles não vão pro exército. 4, 5 já tem que ir pro exército lá. Nossa, meu. Tá bom? Fala, Ricardinho. Faça parte da família Super Get. São 4 modelos de maquininhas e uma certeza. Alguma será perfeita pro seu negócio. Com ela você pode fazer
vendas por aproximação e por leitura de QR Code, super importante hoje em dia. Com qualquer uma, você já sai ganhando com a taxa de apenas 2% no débito e crédito à vista. Além disso, suas vendas estão no seu bolso em 2 dias. Compre já a sua a partir de 12 vezes de R$4,90 e aproveite o frete grátis para todo o Brasil. Vou repetir, hein? Vai. 12 vezes de R$4,90. Aproveita e já pede também seu cartão pré-pago SuperGet de graça. Acesse superget.com.br e recrie seu negócio. Boa, Ricardinho, muito boa. Fala mais uma, Denis Mota. A Globo suspendeu, depois de muitos e muitos anos, o Zorra Total. Isso a não vai, mostra. Acabando, agora? Já começou a mandar alguns humoristas embora, aquele Nelson Vasconcelos, tudo, alguns humoristas que eram do Zorra, vão ser demitidos, e acabou o Zorra, vai terminar essa temporada que tem umas reprises no ar, tudo, e eles estão buscando um novo programa de humor pro sábado à noite. Fiquei sabendo que eles vão ultrapassar vídeo lá. No sábado à noite. Sem sacanagem, mas acabou o Zorra mesmo. É uma pena que esse Zorra novo eu gostava. Eu gostava até do velho, na verdade. Ô, Tatola, fala aí, Gabriel. Mais uma notícia também. Ontem acabou a primeira fase do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino. É diferente lá. Você tem as primeiras fases, daí classificam 8 times. Daí tem o primeiro contra o oitavo. Tá. Os jogos agora das quartas de final são esses, ó. Corinthians e Grêmio, Santos e São Paulo, Inter e Avaí, Ferroviário e Palmeiras. Aí vai fazendo os mata-mata até sair o campeão. Perfeito. Entendi. Ó, a Luciana Gimenez tá viajando, hein? Tá. Eu sou rica! Ela foi pra um lugar que eu nem sei, Tanzânia. Nem sei onde fica esse negócio. Tanzânia, mano. O que tem na Tanzânia, Ricardinho? Tem tanzanês. Tanzanoide. Tanzânia. E agora tem a Luciana Gimenez. Ela foi pra lá pra fazer um safari. Ela disse que queria fazer um safari. Tem bicho, com então, Cantão. Ela foi fazer um safari com o Lourenço, que é o filho mais novo. E tá lá, né? É isso, não tem muito o que falar. E a Tata Werneck falando pra... Mandou a menina namorar com o cunhado. A menina foi mais ou menos igual o zagueiro do Flamengo aí. Uhum. A Tata postou uma foto com um rapazinho lá, o Rafa Witt. E aí uma menina escreveu, falou assim, com todo respeito, eu amo o seu marido, eu acho ele um gato, queria pra mim, essas coisas assim. Ixi, Maria. Aí ela não gostou, ela falou assim, olha, deixa eu falar uma coisa pra você, no caso ele já tá ocupado, você pode namorar o irmão dele. Aí a menina... Aí a menina achou engraçada a resposta e respondeu, pode ficar tranquilo, já olhei lá como é que é o irmão, no Natal a gente se encontra na festa da família. Bom, levou na manha, né? É, a menina saiu bem. Tá certo. É verdade, meu Deus do céu. Acabou? Acabou. Momento Maguila. Tá com pressa, hein, bizarro? Mundo aí, mandar um abraço. Tá com pressa do quê? Tá tola. Vai transar, vai fazer alguma coisa. Não. Fala aí, Cadinho. Isso ele não vai. O Gilberto de Arthur Alvim mandou uma mensagem dando parabéns pra professora do Joãozinho do Encrenca. Turminha, turminha. Um grande abraço pro Gilberto do Arthur Alvim. E eu tenho uma desdica hoje. A desdica é o Scooby-Doo 2. Ó, vou te falar, meu. O Chico Barney falou mal desse filme. O filme é uma porcaria. Nem com o Corinthians ganhando deu certo, hein? A gente fez o Scooby-Doo 2, hein? Ai. A gente aguentava o Scooby-Doo no desenho porque era 10 minutos. Agora, 1h40 de Scooby-Doo não dá, né, pessoal? Você não tem humor, rapaz. Aquilo é legal. É isso aí. A molecada adora, se diverte. E mais? Acabou? Fala, negão. Eu vou mandar um beijo pra Olga Helena, uma amiga minha, e pro marido dela, pro Carlos Freire. Ela tá sempre ligada no programa. E ontem, depois que o Ricardinho falou da notícia do Marco Aurélio, que ele saiu correndo da entrevista, ela mandou o link pra gente, que ela tava ligada no programa. Então, um beijo pra Olga e pra toda a família dela. Legal. Aí. E ó, hoje teve essa votação de novo e foi 9-1. Tava 9-0. É, ninguém vai votar a favor dele mesmo, né? Faltava ele votar diferente. É lógico, também. É lógico. Ele tinha então, que... Mas a humildade é... Às vezes você faz uma cagada e você fala, pô, desculpa, errei. Eu interpretei errado. Desculpa a população. Eu não podia ter feito isso. Soltei um traficante, um dos mais perigosos do Brasil. Isso aí. Eu acho que eu errei. Pô, desculpa aí, vou prestar... Sei lá, inventa uma moda, né? Seja o cara mais humilde. Mas ele foi lá e ainda foi defender. E se você falar que ele tá errado, ele quer te matar, mano. Bom, é melhor... É melhor, né? Quer, pô, tá é melhor dar boa noite, né? Melhor dar boa noite. Deixa o William Bonner explicar melhor isso aí. É isso aí. Boa noite. Eu queria mandar um abraço, um beijo e todo o respeito aos professores, né? Em especial, assim, representando eles, a minha irmã, que é professora primária,
Então a Jennifer, um beijo para ela, e que ela represente todos os professores, que é uma profissão muito mal remunerada, né? E é das mais importantes da história da vida de todo mundo. Ninguém vira nada sem um professor, né? É isso aí, Dennis. É isso mesmo. Ninguém vira nada, nada. Parabéns para ela e para todos os professores. Para todos, A minha irmã também era professora, Dennis. Um beijão. A sua irmã, né? É, a minha irmã também era professora. Professora, né, legal? É isso aí. É isso aí. Então fica um beijo pra todos aí. Vamos lá. E que a gente tenha um país melhor, né? Que esses caras parem. Meu, e para de dar mau exemplo, né? Político roubando dinheiro ainda na cara dura, né? Não dá mais pra botar dinheiro na cueca. É uma vergonha, né? E sabe o que ele vai fazer? Tenho certeza. Ele vai se defender e vai falar que não foi culpa dele. Sempre. Ele não teve problema nenhum. E o advogado vai falar que o dinheiro não era dele. Já vimos essa história, que... né? Ah, é tudo meu, igual, né? A história se repete, né? E vai usar o artifício de ter imunidade por ser senador e não vai acontecer nada com esse filho da mãe. Nada. Os destros e os canhotos são tudo igual. Todos iguais. Qualquer lugar que você vai, vamos parar com essa história. Tá, e a gente no meio, né, Denis? Na cara, né? É verdade, né? A gente pagando pau pra um monte de bandido, rapaziada. Tem gente que defende. Bora. Fim de jogo. Quem não faz, toma.